Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Hoje eu vim mostrar para vocês uma ideia de fazer aí para as crianças fogueira de São João, uma fogueira junina, né? Então, aqui ó, já peguei as folhas, peguei dois pedaços de folha branco, tá? Se você tiver em casa folha vermelha e amarela, é melhor, tá? Como eu não tenho, eu vou pegar a folha branca mesmo e vou usar a criatividade. Vou pegar 2 lápis, um amarelo e um vermelho, e vou pintar, tá? Pra gente fazer a nossa fogueira de São João. Então, aqui tá os lápis e mãos à obra. Bom, gente, terminamos aqui de pintar. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Aqui atrás eu também tive que pintar, eu ainda não pintei tudo, tá? Então agora a gente vai dobrar, ó. São três partes, né? A gente vai fazer assim, ó, nós vamos dobrar essa parte assim, bem retinho. Essa parte aqui também. Bem retinho. Ficou assim, tá? Não tem problema que fique ali, ó, que não fique as pontas iguais, né? Porque a gente vai dobrar aqui, ó. Ficou assim, ó. Agora, nós vamos precisar desses rolinhos aqui de papel higiênico, tá? Eu peguei 2, mas se vocês tiverem 3 é melhor, tá? Então, esse daqui vai ser a nossa lenha, tá? Vocês podem colocar o jeito que vocês quiserem. Vocês podem colocar assim e uma por cima. Vocês podem colocar assim. Vocês podem botar o jeito que vocês quiserem. E agora a gente vai montar a nossa fogueira. Aqui está nosso fogo, né? A gente vai meio que dobrar aqui, vou mostrar pra vocês. Daí aqui, gente, ó, o que vocês podem fazer também, como no caso eu tinha só 2 rolos, eu abri os rolos e fiz uns rolinhos menores, ó, pra fazer a lenha, tá? Então daí a lenha, e tinha um papel vermelho mais duro aqui, tá? Então eu fiz esse formato de lenha aqui. E agora eu vou botar o meu fogo aqui pra vocês verem como é que vai ficar. Ó, gente, primeiro eu peguei esses 2 aqui, coloquei cola ali, até coloquei um clipezinho ali, ó, pra ajudar a prender, tá? Então, primeiro ficou esses 2 aqui. Então, gente, finalizei aqui a minha fogueira de São João, a minha fogueira. Ó, eu enrolei os caninhos, tanto de papel higiênico como que eu tinha vermelho, tá? Se vocês acharem melhor, vocês podem passar uma cola ali pra colar, tá? E está pronta a nossa fogueira. Viu? Muito fácil, né? As crianças vão adorar.
Então, gente, você que caiu de paraquedas nesse vídeo e ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreva, deixe seu like, deixe seu comentário, ative o sininho de notificações para estar recebendo todos os nossos vídeos. E não custa nada, né? Não paga nada, é de graça. Então, venha fazer parte dessa família. Tchau!